Qualidade. Confiança. Garantia. Maninho Car, o seu veículo está aqui. Por volta do meio-dia dessa terça-feira, mais um criminoso foi detido por populares em Tapes. Dessa vez, a ação do criminoso foi mais ousada. O homem entrou em um mercado no centro da cidade e tentou roubar garrafas de bebidas. Ele teria acessado o mercado e foi direto à prateleira do estabelecimento, saindo em seguida. Os proprietários do estabelecimento correram atrás do ladrão e conseguiram conter o indivíduo até a chegada da Brigada Militar, que o conduziu até a Polícia Civil para o registro da ocorrência. O nome do suspeito não foi divulgado, mas a Lagoa TV teve acesso a imagens exclusivas do momento em que o criminoso efetuou o furto.